A novel private public partnership is paving the way for road development in Peru. Now, here to tell us how national lessons are being gleaned from this local story, Jorge Barata and Raul Pereira. Now, I understand that there were some complexities around financing these projects through bond financing. Can you tell me a little bit about them, Jorge? A financial was in two Nós tomamos um crédito ponte de 27 milhões que permitiam fazer as obras iniciais para poder construir melhorias necessárias imediatas na estrada, assim como reformar o pedágio e fazer pequenas obras. Imediatamente depois, um ano, nós já tínhamos fechado a estruturação financeira final. E essa estruturação financeira final gerou um impacto muito grande no país porque foram 1,4%. Bilhões de soles de recursos que foram financiados, o que superou e muito as outras estruturações financeiras. Depois nós fizemos então a emissão, através dos bancos locais, de 200 milhões de dólares adicionais para que pudesse ser usado. Um ano depois, quando justamente nós íamos começar a fazer a expropriação dos terrenos na zona de Ramiro Prielé. E começa essas obras. So Georgi, tell me about the role that Odebrecht Latinvest played in financing this deal. É, a experiência de Odebrecht Latinvest, nesse caso de Rutas de Lima, que é a empresa responsável por desenvolver esse projeto bastante ambicioso e muito importante para o desenvolvimento da cidade de Lima, é, tem sido bastante exitosa. Odebrecht é uma empresa que está muito comprometida com o desenvolvimento dos países e essa experiência diversificada em vários países permite que ela garanta tanto aos financiadores quanto aos sócios e aos clientes, principalmente, a certeza de que nós vamos entregar dentro das condições e dos prazos e dos custos que estão estabelecidos dentro dos contratos. Lima local Lima, sendo a capital do país, tem 9 milhões de habitantes e uma das prioridades do governo local é exatamente diminuir o gap de infraestrutura e com isso o objetivo de Rutas de Lima é trazer mais conectividade e mais eficiência a esse sistema. O nosso contrato, além da operação e manutenção, tem a parte de construção das vias, de novas vias e manutenção das vias existentes. Na parte de operação, brindamos ao nosso usuário todos os serviços de atenção de emergência e auxílio vial, independente se ele passou por algum pedágio e pagou o pedágio ou não. Mas, Jorge, é, nós acreditamos que primeiro o financiamento quando é privado é um financiamento muito mais rápido e disponibilizado e imediatamente se pode construir e se implementar as obras num período que normalmente o governo não teria capacidade de fazê-lo. Então, por exemplo, nesse projeto, completado o processo financeiro, em dois anos nós já teremos as obras das duas estradas principais concluídas. É. Adicionalmente a isso, o Peru encontrou uma solução de estabilidade política que permitiu um crescimento acelerado nos últimos anos. E esse crescimento acelerou o problema do gap de infraestrutura que existia no país. Então hoje o Peru está perdendo competitividade por falta dessa infraestrutura. Então o governo tem que fazer um esforço tremendo junto com os privados para poder justamente superar essa dificuldade e garantir que possa voltar a ter o nível de competitividade desejado e continuar crescendo na velocidade. Further, george can you explain to me how other road urban construction projects can be replicated through PPPs? Essa concessão, ela tem umas características que são bastante fortes. Por exemplo, nós temos mais de 200 mil veículos dia usando nas proximidades da cidade. Então, nós precisamos fazer todos os investimentos sem interromper o trânsito e garantindo que a fluidez permaneça. Tudo que nós fazemos tem que ser aprovado pelo Ministério de Transporte e pela Municipalidade de Lima. Então, nós apresentamos os estudos. E esses estudos não só são aprovados e revisados, mas eles são testados através de sistemas e softwares que são bastante é, atualizados e que permitem ver se esse modelo que foi desenhado vai funcionar e nas condições mais severas e mais é, exigentes que existem no trânsito da região e com a projeção de crescimento que, que existe. Então, você tem a questão do volume de tráfego, você tem a questão dos modelos e da engenharia utilizada e você tem também a capacidade de interatuação entre o setor privado e o governo, e tudo isso transforma efetivamente num desenvolvimento bastante representativo e bastante é, um modelo bastante significativo para ser replicado em outras PPPs. Finally, George, can you tell me about some of the other PPPs you're planning on embarking on in the future? Toda essa região ela vive o mesmo problema, tem um problema de transporte que precisa ser desenvolvido e precisa ser atualizado. A gente percebe que esse mesmo modelo que nós estamos aplicando, ele pode ser replicado em várias cidades, mínimo umas cinco. O fato de Odebrecht Latin Invest estar trabalhando em mais ou menos dez países da região, isso vai ajudar muito a que nós possamos replicar esse modelo e nós possamos identificar oportunidades e, juntos com os governos de cada região e de cada cidade dessa, trabalhar no desenvolvimento desses projetos. Fascinante ouvir. Jorge, Raul, so muito for por me today. Muito, Muito obrigado. obrigado.